Variar de pouquinho em pouquinho, manja. Aí tu fica de bem com a vida, mano. Pro resto. O alto do caralho, essa bola. Vai ele. Comparação suspeita. Você viu? Coisa que nada, velho. Cabeça fica aparecendo. A ele. O cara que eu quero matar no mal, não morre. O outro que não tem nada a ver com a pica morre. Cara, eu vou perder um round, cara. Esqueço que em elo de burro não. Cara, não dá pra se arriscar em elo de burro, cara. A conta não tem uma cyborg. Tem 372 variações de M4 e nenhuma delas é cyborg. Você quer que eu faça o quê? Ah, tomar no cu, mano. Time lixo. Oxi. Pô, nem deu tempo do cara tá aqui, não. É isso aí. Na verdade, eu não entendo. Caralho. M4 lenta, não atira, Deus. O cara tomou capa e não. Porra. É do time. E que ele bangou ali, eu não sei. Mano, esses pratos ordinários fazem umas bang nada com nada, cara. Da live de ontem, tu tá mais asiático. Teu peru diminuiu uns 5 centímetros. Pode falar. E como é que tu tem essa informação, Alessandro? Tá, né?
Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Respondido, não? Achava que isso era uma coisa que auto se respondia, né? Ah, Belmonte, muito difícil, mano. Mas agradeço. Caralho, manga infinita. Qual o sentido, mano? Me dá um motivo. Cansado de jogar online, velho. Sofrendo com oscilações em seu ping? No Ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Quando é cut curioso, melhor ainda. R$25 eu tenho aqui, ó. É R$2 o ponto que eu roubo. Variar de pouquinho em pouquinho, mas...
Aí tu fica de bem com a vida, mano. O resto. Ah, eu achei que era inimigo. Podia muito render isso. Adiantar o rolê, pá. Aí os caras escutam um tiro e já tá atacando até a mãe dentro dela, né? Mas são PC, gordão.